Hugo Araieb, coordenador e idealizador do CRIA, psiquiatra, docente do Departamento de Psiquiatria da Unifesp, psicanalista pela Sociedade Brasileira de Psicanálise. Ele está aqui na frente, mas ele disse que ele não vai subir porque ele quer assistir a apresentação da Bianca. Vamos começar, Raul. Bom, boa tarde a todos. Eu não vou nem pedir desculpas, eu vou falar sentado, porque se eu ficar 40 minutos de pé aí, depois vocês têm que me levar na cadeira de rodas por causa da minha coluna. Mas eu prometo que vou me esforçar para que eu consiga entreter vocês com o que eu tenho a dizer. Porque a única coisa que eu vou usar é a minha fala para tentar trazer aqui a contribuição para esse debate, para essa discussão para o qual eu fui convidado. Agradecer aos organizadores do simpósio. Então, eu também vou fazer um trajeto parecido. Eu vou começar por dar algumas definições, não definições acadêmicas, nem definições de qualquer outra natureza, mas as formas com as quais eu utilizo também alguns vocábulos, alguns verbetes, algumas palavras, para a partir disso talvez poder ser esclarecedor do que eu vou dizer em seguida. Então, se a gente veio aqui para falar sobre, pegando o título da conversa, né? Há uma epidemia de diagnósticos. Epidemia, a gente espera que seja uma palavra que todo mundo sabe o que ela quer dizer, né? Mas eu vou repetir aqui um jeito de entendê-la, né? É quando, numa época que não se conhecia muito bem a origem de muitas doenças ou as causas, algumas doenças tinham as características de se alastrarem e de contaminarem as pessoas, e que hoje a gente sabe que são as doenças infecciosas, de agentes biológicos transmissores. Mas aí a gente pegou a moda e a gente fala em epidemia de um monte de coisas. Por exemplo, a gente vê que aquilo que a gente usou na linguagem biológica como a palavra contaminação, é fácil a gente perceber que não é um fenômeno humano que só ocorre quando eu tenho agentes vivos biologicamente ativos transmitindo doenças. Os fenômenos psicológicos de massa, a construção de conceitos, a ideologia, o pensamento vigente, a moda, também são coisas que têm comportamentos que a gente poderia muito bem chamar de epidêmicos, né? Não é muito difícil de perceber isso. Então, é alguma coisa que se espalha e que não se sabe muito bem como nem porquê, a não ser que alguém vá estudar, e vai contaminando, e todo mundo começa a falar uma coisa e, de repente, virou verdade, né? Então, existe uma epidemia de diagnósticos, sim. E como é que a gente vai entender isto, né? Diagnóstico é uma palavra grega que eu não entendo de grego, mas sou curioso, procuro aprender algumas palavras, tá? Pode ser traduzido como o caminho através de. Não sei se as pessoas sabiam disso, mas a palavra diagnóstico, na sua origem etimológica, ela quer dizer isso. Na prática, era usada nos textos médicos da época do Hipócrates, há 2.400 anos atrás, e queria mesmo dizer algo como o caminho através do qual eu posso ir formulando uma ideia, um raciocínio, e posso chegar ao entendimento de alguma coisa.
Então, vocês veem que a palavra diagnóstico também não é uma palavra exclusiva da área médica ou da saúde. O meu mecânico, eu vou nele até hoje porque ele faz bons diagnósticos. E ele procede igualzinho um bom médico deveria proceder. Deveria. Ele me faz um interrogatório, ele liga o motor, ele escuta, às vezes ele fica na dúvida, ele quer dar uma voltinha no meu carro, para depois, às vezes, ele até entrar debaixo do carro, botar a mão em algum lugar, para ele arriscar dizer para mim que ele acha que meu carro tem tal problema. Pode estar parecendo um pouco chato eu fazer essas lembranças, mas assim, estava conversando com o professor Júlio no almoço e estava dizendo para ele uma coisa que eu penso que é o seguinte. Nós estamos aqui num fórum que questiona muita coisa da forma como a prática médica é executada hoje em dia e como ela é usada também pela sociedade hoje em dia. Para não ser repetitivo, quando eu falar prática médica, eu estou incluindo tudo aquilo que gira em torno de todos os profissionais que têm alguma coisa a ver com o tratamento das doenças, que é o que acontece hoje na prática médica, e que deveria ter a ver, e que infelizmente pouco tem, com a promoção da saúde das pessoas. Então, eu chamo de prática médica ou campo médico tudo que diz respeito a isso. Então, estava comentando com o professor Júlio que, como o que nós estamos conversando diz respeito ao campo médico, eu acho que a prática médica de hoje é uma prática... Eu fico à vontade para falar essas coisas porque eu sou médico, tá? Então... Eu estou falando mal da minha classe profissional, então ninguém tem que reclamar comigo. A prática médica hoje ela é lamentavelmente muito ruim, de uma maneira geral. Apesar da medicina ser muito bem sucedida e de ter havido grandes progressos técnicos, se a gente conhece um pouquinho de história, eu gosto muito de duas frases do Marx, que para quem não conhece, nunca ouviu falar, é um escritor que está fora de moda, é um autor, um político, um personagem histórico, está bastante fora de moda, mas ele dizia umas coisas interessantes. Uma delas é assim, quem não conhece a história está fadado a repeti-la na forma de farsa, né? Então, conhecer a história é fundamental. Se a prática médica hoje está ruim e o campo da ação médica é ruim, talvez porque eu sou médico e meio saudosista, eu gosto de lembrar que em outras épocas históricas foi relativamente frequente e comum que grandes personagens históricos da humanidade eram médicos. O médico sempre foi um cara que se viu numa encruzilhada meio complicada, porque ele tem que lidar com a técnica e tem que lidar com todo esse outro campo da humanidade, do sentido da vida, da filosofia, da política e tudo mais. Talvez por aí vocês percebam por que caminho eu seria um crítico da prática médica contemporânea. O grande pecado da prática médica contemporânea, na minha opinião, ele tem uns 300 e poucos anos de idade histórica. Quando o médico não tinha quase nada em que se apoiar, ele se apoiava na sua observação, na observação da vida, na observação dos fenômenos, na observação das pessoas, e observava também o que, que a sua prática produzia ou não de bom ou de ruim. Vocês percebem que isso não tem absolutamente nada a ver com a prática médica de hoje em dia. O médico de hoje, ele foi totalmente capitulado, e eu gostaria de estender isto
para todas as outras profissões, não pensem que eu vou falar mal só dos médicos, todas as profissões, sem exceção, foram completamente capituladas diante de um modelo de ciência que a gente chama de ciência positiva ou ciência positivista, a partir do qual, ao invés de observar fenômenos e aprender com eles, e depois, eventualmente, arriscar produzir alguns conceitos a respeito do que se observava, a ciência positivista, ela prescreve a verdade antes de começar a pesquisar. Eu sei que deve ter muito cientista aqui, pode ser que tenha gente que não goste do que eu vou falar, mas eu aprendi a entender que ciência positiva, que é a ciência que domina nos dias de hoje, ela tem o seu método baseado na ideia de que eu sou o senhor da razão, eu sou aquele que pensa, eu sou aquele que vai produzir as verdades, eu determino o campo de validade daquilo que eu vou falar, e dentro daquele campo que eu determinei, o que eu disser tem valor absoluto. A ciência positiva é um dos raros lugares da experiência humana onde você pode encontrar o que a gente chama de verdade absoluta. Dizia um autor que eu gosto, um psicanalista, que existem dois lugares na experiência humana onde a verdade absoluta existe: na ciência positiva e no delírio dos loucos. Nesses dois lugares a verdade é absoluta. Porque eu acho que usar a palavra ciência deveria ser sempre no plural, nunca no singular. Existem ciências, existem formas de produzir conhecimento, e nenhuma delas é absoluta, e nenhuma delas é melhor ou pior do que as outras. Algumas podem ser comprovadas experimentalmente, outras não, etc, etc. Mas, na produção do conhecimento, a ciência positiva, ela prejudicou muito a medicina, porque ela ajuda muito pouco ao médico no exercício da sua prática. Por quê? Porque os fenômenos da saúde e da doença, eles não são redutíveis a algo observável, a algo matematizável e a algo que se subscreva dentro de um campo delimitado. A gente é obrigado sempre a olhar para o ser humano por inteiro, para a sociedade por inteiro, para os indivíduos sempre pensando que eles são em sociedade, que eles são em relação. Mesmo quando alguém padece de sofrimento no corpo físico e biológico, este corpo não existe sozinho, ele existe no ar, no ambiente, no meio ecológico. Vocês veem que a ideia de produzir como objeto da medicina o corpo humano e seus órgãos foi uma grande desgraça para a medicina. Só que, se a gente parar para pensar, não foi só na área médica que aconteceu isso. Aconteceu com a grande maior parte das coisas que dizem respeito ao que é mais peculiar do humano. Para fazer um contraponto aqui, você estava falando da educação, que é uma coisa que a gente vai ter que falar toda hora. Se vocês pararem para pensar, veja como a educação pode ser lida da mesma maneira que eu li a medicina. Pensar no indivíduo, pensar na sua inteligência, pensar no seu potencial, pensar na sua capacidade, pensar no seu desempenho, na prova individual. É a mesma coisa. É lógico que eu sei que se um dia o meu fígado estiver doente, o médico tem que cuidar do meu fígado, não vai ter que cuidar do seu, porque isso não vai fazer bem para mim. Mas para a maioria das doenças, alguma coisa acontece que, se ela se dá no corpo, ela não é exclusivamente do indivíduo. Então, se vocês perceberem um pouco, eu estou falando de uma coisa que pode parecer não ter a ver com o nosso assunto, mas o básico do porquê que hoje se hipertrofiam os diagnósticos
é porque a prática médica hoje não se orienta mais por um saber milenar, que sempre foi o da observação e das inferências, e de uma máxima que foi se perdendo na medicina, que dizia assim: cada doente é um caso individual e único, e que não tem nada a ver com os outros. Eu posso aprender vendo 500 doentes com a mesma doença e me tornar um médico melhor por causa disso, e o freguês 501 que vier se consultar comigo, ele poderá se beneficiar das minhas 500 experiências anteriores. Mas ele, mesmo tendo uma doença que eu já vi 500 vezes antes, deverá ter peculiaridades. Vocês percebem que hoje em dia, quando a gente fala de diagnóstico, a gente fala mal de diagnóstico, a gente tem que entender o seguinte: não é contra o diagnóstico que a gente tem que brigar. O diagnóstico é uma boa ferramenta para o médico, como é uma boa ferramenta para o meu mecânico, e como é uma boa ferramenta para muitos profissionais de muitas áreas. Eu não brigo contra diagnóstico. A gente tem que se perguntar como é que foi que aconteceu que a gente hoje faz diagnóstico assim. Ó, eu dou um questionário para você responder, depois de 20 perguntas eu te dou o diagnóstico, te dou o tratamento do que você tem. Existem sites nos Estados Unidos, que só alguém sabendo ler inglês acessa na internet, e você responde um questionário, você faz o diagnóstico de qualquer doença, existe a sugestão de qual é a medicação que você deve tomar, e no final diz: vá lá ao seu médico e peça para ele te receitar tal remédio. Então, o que a gente tem que pensar quando a gente fala sobre isso, não é, por exemplo, botar qualquer um dos profissionais na berlinda e dizer tal profissional faz bem ou mal feito. A gente tem que se perguntar o seguinte: o que foi que nós fomos fazendo com as nossas práticas? A prática médica de hoje em dia, e de todos os profissionais da saúde, está voltada para fazer diagnósticos que eu vou chamar, nem de doenças, de coisas geradoras de consumo de algo. Todo mundo vai entender o que eu quero dizer. Existe pouquíssima importância nos dias de hoje para fazer diagnósticos de doenças para as quais a medicina não oferece tratamento. Né? Se vai se gastar dinheiro, se consumir material hospitalar, ou medicamentos, ou procedimentos técnicos, tem indústria farmacêutica e indústria de insumos hospitalares querendo investir no financiamento das pesquisas. Eu fiquei sabendo que uma pessoa tinha feito uma descoberta singela de que parece que lá num país da América Central, pessoas que sofriam queimaduras graves, se você pegava e colhia as moscas que estão aí pelo ar, que vão pousar na comida, na cozinha e tal, e colocava em cima da ferida das queimaduras de terceiro grau, essas feridas cicatrizavam mais rapidamente e não infectavam. Se você perguntar para mim por quê, eu não sei. Se você perguntar assim para mim: você fez um estudo duplo cego, você fez um grupo controle para comprovar isso, eu estou contando uma curiosidade, mas eu suspeito que ela tem um cheirinho de algo que a gente devia de procurar para ver se é verdade ou não. Em alguns lugares se pratica isso, você bota um monte de mosca em cima da queimadura de terceiro grau e a ferida se recupera melhor do que com todos os tratamentos high-tech que a gente tem na prática médica. Não seria o caso da gente se interessar, ter curiosidade para saber o que, que tem de verdade nisso? Isso, para mim, seria fazer ciência. Para falar um pouquinho de alguma coisa que depois vai dar o amarre da nossa discussão, eu quis dizer algo sobre o que eu penso sobre a questão de diagnósticos. Podem ser ferramentas úteis, hoje não são, porque são distorcidas no que diz respeito à sua forma metodológica ou prática, e não porque eles são maus em si. Não é? Por exemplo, é muito importante que um médico que cuida de alguém que tem uma doença pulmonar, mesmo quem não é médico vai entender isso,
saber se aquele indivíduo tem tuberculose, ou se ele tem pneumonia, ou se ele tem brucelose. Esses três nomes feios da medicina são, para quem não é médico, o nome de três tipos de bactérias ou fungos que causam infecções no pulmão. É muito importante para o médico saber qual é a infecção para tratar. Então, em algumas áreas da medicina, é fundamental o diagnóstico. O que aconteceu na área da saúde mental? A esquizofrenia é um diagnóstico. Quase ninguém sabe. Esta palavra, ela existe só desde 1911. Porque um médico suíço batizou uma condição lá, que ele descreveu, com este nome. Antes disto, uma condição parecida tinha outro nome. Então, posso dar exemplos aí que vão surgindo, né? Antes a gente falava em psicose maníaco-depressiva, hoje a gente fala em doenças afetivas ou transtornos do humor. Então veja que nos diagnósticos existe uma questão de uso de palavras e jogo de palavras. Quando eu convenciono que por trás de uma palavra tem um conceito que todo mundo sabe qual é, eu posso usar isto na física, na química, isto tem muita utilidade. Se eu falar em watts, todo mundo sabe o que, que eu estou medindo, né? É a, me corrija se eu tiver, a intensidade da corrente elétrica, né? Ainda lembro. Então, se eu falar em amperes, eu estou falando de outro fenômeno elétrico diferente. Quando nós convencionamos, nós podemos começar a usar as palavras watts, amperes. Quando nós convencionamos, nós podemos falar de autismo, nós podemos falar de depressão. Mas a pergunta é, nós convencionamos? Como é que foi que se deu da gente começar a falar essas palavras? Alguém se pergunta isso? Aí entra uma coisa mitológica, na minha opinião, que nós hoje, como somos muito modernos e fazemos muita questão de ser, eu acho que essa é uma doença dos tempos atuais, a gente acredita em umas bobagens, como por exemplo, nós somos seres científicos, somos esclarecidos. Nós não temos mitos, não temos crendices, não acreditamos nas outras coisas, porque a ciência está aí para fazer de nós seres lúcidos e esclarecidos. Não é engraçado esse tipo de bobagem que eu acabei de falar? Eu acho isso uma grande bobagem, mas todos nós acreditamos nela. E se você disser para mim que eu sou um cara que penso mitologicamente, eu vou ficar ofendido, né? Mas acontece que não tem jeito de eu não pensar mitologicamente, de eu não pensar com crendices, de eu não pensar com suposições, de eu não pensar ideologicamente, né? Então veja, a Organização Mundial de Saúde fala assim, sem a menor cerimônia. Ela falava isso desde o fim do século passado. Hoje nós já estamos podendo falar assim, né? Na década de 90 já falava. 2018, está chegando, hein, gente? Pertinho. A prevalência de depressão na população mundial vai ser de cerca de 22%. Uau! Quando eu estudei medicina e epidemiologia, o meu professor de epidemiologia dizia assim, uma doença que tem prevalência de 22% é caso de botar o exército na rua, não chama nem epidemia. Né? Qualquer doença, 22% da população. Agora, nós estamos vendo uma hipertrofia do diagnóstico da depressão vergonhosa e escandalosa. Ninguém mais pode ficar triste se for pego desprevenido, já tomou um Prozac da vida. Está certo? Então, o que houve que criou uma deturpação na forma com que o profissional da saúde e os outros profissionais fazem uso dos seus instrumentos? Nós temos que interrogar algumas questões. Para mim, a formação profissional. E o outro aspecto, a Bianca estava falando dele, falou bastante dele,
é a ética. O que sustentou a prática médica ao longo desses 2000 e tantos anos no mundo ocidental foi esse troço esquisito chamado ética, do qual ninguém fala mais. Eu vou dizer um pouco o que, que eu penso de ética, converge um pouco e diverge um pouco do que a Bianca falou, mas aí depois a gente troca ideias, né? Eu aprendi que existe dois tipos de maneiras de conceituar a ética. Uma delas é algo mais recente, eu vou falar dele primeiro, que é mais fácil, é do qual nós estamos mais próximos. Dizem que é influenciado, olha que interessante, eu vou casar duas coisas que eu falei. Já a partir do positivismo cartesiano, depois vem o Kant, que apenas dá mais fundamento filosófico ao pensamento cartesiano e à ciência positivista, e que se também arvorava em falar sobre questões de comportamento, de consciência, de ética e tudo mais, mas parece que o Kant tinha um modelo de ética que era muito mais próximo da defesa dos valores morais do que propriamente da ética, porque ele misturava aquilo que a Bianca já mostrou, que tem certos valores prévios, ou porque foi Deus que fez, ou porque é a natureza humana, e ele acreditava nessa parte, ele era desse time. Então daí deriva uma ética que diz assim: tu deves fazer aquilo que é certo. Bom, quantos problemas existem nesta frase aparentemente tão simples? O maior problema é o que é certo, né? Então, isto implica que uma ética desse tipo, ela será sempre uma ética que prescreve condutas, julga e avalia, e tem sempre uma referência que nós vamos sempre ficar brigando de onde veio essa referência. Porque se eu criar uma e você criar outra, a não ser que a gente evoque Deus, e aí nós vamos continuar brigando ainda, porque eu vou dizer que o meu Deus é mais Deus que o teu Deus, e aí nós continuamos brigando e até a gente se mata por causa disso. Nunca vi época, né, no conhecimento, eu gosto de história, já teve época que se matou mais do que hoje em nome de Deus ou de qualquer Deus que eu conheça? Não sei. Então, essa ética desemboca nisso. Essa ética, ela pode até ser usada de forma adjetivada, que foi o que gerou uma palavrinha que eu pessoalmente... Gente, quando eu falo, eu gosto de mostrar o que eu penso e o que eu sinto, porque eu não vim aqui para fazer erudição e nem para dar uma aula. Eu vim aqui para trocar ideias a partir da minha experiência com todo mundo. Então, eu às vezes deixo escapar umas idiosincrasias pessoais minhas, né? Então, assim, existem certos tipos de situações agora escapou o que eu ia falar quando eu disse que eu ia dar um exemplo e falar de uma idiosincrasia pessoal, ver como é que são as coisas, né? A palavra que você não gosta. A palavra que você não gosta. Ah, tá, agora eu me lembrei. Porque eu sei que isso vai gerar uma certa polêmica. O inconsciente é infalível e implacável, né? Eu aprendi que ética é uma palavra não objetivável, não adjetivável. E eu gosto dessa ideia. Então, eu abomino a palavra bioética. Essa é a minha idiosincrasia. Não quer dizer que eu não converse com quem use a palavra bioética. É que eu me inspiro mais na ideia de ética, que ela é muito mais antiga, ela tem mais de 2.500 anos. Ela vem do Aristóteles. Mas esse negócio de tempo é um outro engodo dos tempos modernos. A gente pensa que porque foi produzido há 2.500, não pode ser melhor do que o que é produzido hoje, né? Mas se alguém conseguir começar a ler um pouquinho sobre o que diziam lá os gregos nessa época, vai descobrir que eles já discutiram todas essas coisas de uma maneira um pouquinho melhor do que nós. Fazer o quê, né? O, o, li,
livro do Aristóteles que fala sobre ética é um livro que chama Ética a Nicômacos. Nicômacos era um médico, para quem não sabia, e coincidentemente era o pai dele. Então é um discurso dirigido a um médico, porque naquela época quem falava de ética eram os médicos. O Hipócrates e os médicos daquela época foram inspiradores dos grandes filósofos, pelo menos na época pré-socrática, né? E ele dizia o seguinte: a ética vem da palavra grega ethos, que traduzido meio porcamente para o português, se aproxima daquilo que a gente chama de virtude. É meio esquisito, né? Mas a ética, o ethos do grego é assim: é você cultivar em você o melhor de você e exigir de você que o melhor de você seja algo que possa estar próximo do melhor dos seus próximos e dos seus pares. Não adianta você ser um meio bunda mole e cultivar um pouquinho de alguma coisa boa e falar assim: eu estou fazendo o meu melhor, porque aí os outros percebem, porque nós somos feitos do mesmo barro, e a gente fala: não, você está sendo bunda mole porque você não está dando o seu melhor. Vamos lembrar que esse negócio de Olimpíada e de disputas esportivas era um dos principais instrumentos educativos dos gregos. Por quê? Porque não existia primeiro lugar. Quem estuda ou conhece a história das Olimpíadas é assim: eu suspendo 50 quilos, preciso fazer um esforço, mas eu suspendo. Aí o outro lá está treinando, faz 10 anos, ele suspende 350. Aí nós vamos fazer uma disputa. Se for por eu com ele e eu suspender 51, ele suspender 280, pau a pau ele vai ganhar de mim. 280 contra 51 ele ganhou. O sentido das Olimpíadas, das disputas esportivas nos gregos não era esse. Era assim: ó, se eu suspendi 51 e o máximo que eu tinha conseguido até ontem era 50, eu fui melhor do que ele, porque ele suspende 250, mas hoje é 350, mas hoje ele suspendeu só 280. Ele não foi melhor do que ele mesmo. Então, isto me remete a um questionamento de mim para mim mesmo. E o sentido da ética é este: ser ético é eu cobrar de mim mesmo que eu agi da melhor forma. Mas não é só isso. Tinha uma outra dimensão. O sentido da atitude ética é: na medida em que eu tiver que fazer uma escolha, que eu me abstenha de fazer qualquer escolha da minha atitude que possa prejudicar o outro. Portanto, a ética é uma questão que diz respeito à dimensão da relação humana. Eu em relação com alguém, e se algo depende da minha atitude, ser ético é ter comigo mesmo um compromisso de não usar nada que eu sei, nenhum recurso que eu possuo ou que eu tenha à minha mão, para prejudicar o outro, de qualquer forma que eu entenda isso. Vocês percebem que isso era uma questão muito da prática médica. O médico é um cara que sabe, com a mesma ferramenta, curar ou matar. O bisturi cura ou mata. Um remédio, em grego, o nome, a palavra é fármacon. A melhor tradução para fármacon é droga. Por quê? Porque o fármaco é tanto o veneno como o remédio. Por isso que, se a gente pensar, uma drogaria, ela vende remédios. Mas as drogas também é o nome que a gente dá para substâncias ilícitas ou vendidas ilegalmente, que dão barato ou é engraçado. A gente não dá para os venenos, na língua portuguesa, o nome de drogas, né? Mas muitos medicamentos são venenos. Então, por isso que a palavra droga é mais fiel à palavra fármaco. Então, você sendo possuidor de uma ferramenta, vejam como isso aproxima o médico, do educador, do juiz, de algumas outras profissões, né? Eu tenho na minha mão uma ferramenta. Não é a ferramenta que determinará absolutamente nada
a respeito do processo. É a minha atitude e é o uso que eu vier a fazer da ferramenta que poderá ser avaliado ou lido como ético ou não. Veja que eu tiro de toda e qualquer referência externa, porque o social está embutido nesta definição. Mas ela me livra de uma coisa que é assim. Como é que eu vou fazer, por exemplo, para discutir se uma escola católica educa de um jeito e uma escola muçulmana de outro, uma escola protestante de outro e uma escola laica de outro? E cada uma delas quer dar, por exemplo, educação moral e cívica. Eu adoro essa palavra, que é da minha infância. Eu continuo usando ela até hoje, né? Porque ela nos remete a muitas reflexões, né? Educação moral e cívica. Então, veja, hoje pode estar disfarçado, mudado de outros nomes, mas está presente, explícita ou implicitamente. Então, veja, toda escola vai dar educação moral e cívica, nem que seja através do método do não dando. Concordam comigo? Assim como eu posso dizer para vocês, toda prática profissional ela é ou não é ética, em todos os campos. No campo da área da saúde, nós temos uma questão fundamental. A pessoa está fragilizada, a pessoa está limitada, está dependente. Pode pôr isso também na criança, que o pai e a mãe estão sadios e vão lá fortes levar o filho doente ou não, que eles estão fragilizados porque hoje em dia a culpa, o medo, o fato de eu não ficar o tempo todo com meu filho em casa, faz eu me sentir muito fragilizado quando eu levo meu filho num médico. Se o pediatra falar assim, ih, teu filho está magrinho, hein? Isso é suficiente para às vezes deixar uma mãe louca. E eu não estou falando como força de expressão, não, tá? Eu já cuidei de gente assim que enlouqueceu, porque um pediatra falou alguma coisa sobre o filho. O que, que aconteceu que a gente deu tanto poder assim para estas posições, para estas funções sociais? Eu coloco as coisas desse jeito porque eu queria tirar a conversa e a discussão da questão do conteúdo. Eu queria trazer a conversa para uma questão que para mim é mais estrutural, é mais política no sentido não da política partidária, não da política de governos e não da política pública. Eu vou divergir um pouco de você, porque eu acho que nos dias de hoje, a coisa mais importante a combater para eu ser político é combater as questões públicas, é combater a ingerência pública na vida privada, porque não é na vida social. A ingerência pública na vida privada, ela acontece quando não existe mais o social. Hoje em dia, os governos governam massas, não governam sociedades. Se alguém ainda pensa com estes tipos de termos, dormiu, acordou 200 anos depois e esqueceu de se atualizar. Não existe sociedade mais. Existem massas manobráveis, né? E é aí é que uma prática médica pouco fundamentada, uma prática educacional pouco fundamentada e outras práticas, elas ganham corpo e começam a manipular e nós viramos massa de manobra, não naquele sentido antigo, da época que eu fugia de cavalaria, na época da ditadura, e etc, etc, mas massa de manobra no sentido de que massas populacionais que só são avaliadas e contadas quando é para contabilizar o que, quanto e como vai consumir alguma coisa, né? Se a gente olhar para isto, veja, a medicalização da humanidade, a medicalização dos problemas humanos, a psicologização, todos esses termos, essas palavras, eles dizem respeito a um fenômeno único. É transformar todo o coletivo da humanidade numa massa que se contabiliza numericamente para avaliar consumo. Porque a condição humana ela é
impossível de ser vista e pensada isoladamente, porque nós somos seres gregários, nós somos sociais, éramos para ser, somos coletivos. Mas a manobra mais interessante da maneira de dominar, do sistema contemporâneo dominar, dê você o nome que você quiser dar. Eu gosto muito de uma frase de um escritor, Roland Barthes, que quando ele falava do sistema, queria falar das ideologias, ele lembrava de uma frase que está na Bíblia, que dizia assim: é muito difícil nomear o diabo. Tem uma passagem linda do Guimarães Rosa, no Grande Sertão Veredas, que tem uma página inteira onde tem mais de 50 e tantos nomes que ele coleta das maneiras populares no interior do Brasil de se falar o nome do capeta, né? Mas o Roland Barthes, nesse texto, fala assim: quando eu vou falar do sistema, vou falar do poder, ele falou, eu me lembro de uma frase que tem na Bíblia, que quando perguntaram para o diabo qual era o nome dele, ele respondeu: meu nome é Legião. Eu gosto dessa frase, porque a pluralidade do poder do sistema, ela está capilarizada e espalhada em tudo quanto é lugar, que nós não percebemos como, quando nós somos agentes do sistema e do poder, nas nossas insignificantes posições individuais de profissionais, um professor, um médico e um monte de gente, né? Nós podemos exercer a nossa prática de uma maneira que a gente promove nas pessoas questionamentos sobre as suas vidas, ou podemos exercer a nossa prática de uma maneira que faz com que as pessoas se adequem ao que se espera delas. A questão do diagnóstico para mim é essa. Porque um médico, ou um profissional, um educador, diagnóstico se faz, como eu já disse, em qualquer lugar, que exercita esta prática com ética e com alguma experiência, ele pode ajudar as pessoas, tem lá sua utilidade. É que hoje em dia não está acontecendo mais isso, a gente não denuncia isto. A gente fica brigando uma briguinha boba, que é assim: o médico que defende uma coisa diferente da que eu estou falando vai dizer que eu não sou científico. Ele vai provar por A mais B que nos últimos artigos publicados na revista A ou B saiu a informação ou foi feito um levantamento que diz que... Veja, isto são argumentos teóricos, isto é uma discussão conceitual. Quando não se estuda o pensamento humano e a forma de pensar humano, isto na tradição era dado por uma coisa que hoje em dia também não tem mais valor nenhum, já quiseram até abolir das universidades esses cursos que só servem para encher o saco. É curso de filosofia. O que, que os filósofos fazem? Nada. Eles ficam pensando lá o tempo todo. Eles não servem para nada. Eles não produzem nada. É assim que a gente fala hoje disso. E a gente se esquece que isso foi uma deformação que a ciência positiva criou. E nós caímos na armadilha. Porque sem filosofia não tem ciência. Não existem as ciências, no plural, para serem pensadas no seu método e na sua via de pensamento e de forma de produzir conhecimento. Então, discussão conceitual. Conceitual faz eu acreditar que, por exemplo, aí você vai no médico e o médico fala para você: o seu filho tem tal diagnóstico, ele precisa tratar, porque se ele não tratar... Não vou falar dos filhos, eu vou dar um exemplo que me veio agora, é assim: um adulto, um sujeito culto, esclarecido, inteligentíssimo, nível universitário, ele foi ao médico, ele estava ansioso, não dormia, e o médico pegou e mandou ele fazer um negócio que é aquela radiografia, sai coloridinha, é o PET scan, né? É um exame especializado através de... ondas eletromagnéticas, né? E que formam uma imagem do cérebro onde você pode ver cores. Vocês já pararam para pensar que poder de fetiche que tem uma radiografia em cores perto de uma em branco e preto? Gente, nós somos tudo babaca, criança e moleque, e acreditamos em conto de fada, em mitologia e tudo mais. Não adianta a gente pensar que não. Você bota uma radiografia colorida e uma em branco e preto, responde para mim. Você vai em dois médicos, um faz essa daí
e mostra para você. E o outro faz a de branco e preto. Você vai acreditar em qual dos dois? No da colorida. Meu, por que não? Lógico, você vai acreditar no da colorida. Aí ele pegou essa maldita radiografia e falou para o cara assim, olha, você está vendo isso aqui? É o seguinte, tem parte do cérebro que precisa dormir de noite, tem parte que não precisa, tá? Então esse remédio aqui que eu vou te dar, ele faz essas partes que precisam dormir, dormirem, e as tuas não estão dormindo. E se você não tomar, sabe o que vai acontecer? O teu cérebro não vai apagar mais, e aí você está ferrado, porque vai queimar neurônio. Eu falei alguma frase que vocês estão ouvindo pela primeira vez na vida, hoje, 17 de novembro de 2015, falei alguma palavra? Não, né? Vocês já ouviram todas essas, porque elas estão hoje no vocabulário do dia a dia. Queimar neurônio, que a gente fala idiotamente para os jovens, não usa droga porque vai queimar neurônio. O jovem não é idiota para acreditar numa balela dessa, né? Enfim, mas até o médico era um grande neurologista. Você quer saber? Eu vou falar. Ele era professor de universidade até, viu? Como muitos de nós. Mas ele falou isso para o moço, e o moço é inteligente, tá? Não pensa que ele é bobo, não pensa que você pode dizer, ah, mas eu não caio nessa, que eu estou dizendo para deixar todo mundo incomodado, que todos nós caímos nessa. Fique doente e sinta-se frágil para você ver o que é bom para tosse. Você vai no médico, você vira criança de novo. E se a gente não pensa em tudo isso, como é que eu vou pensar na dimensão ética? É o profissional que tem que saber que ele está diante de uma pessoa fragilizada. É o profissional que tem que saber que quase tudo que ele falar vai parecer uma verdade bíblica para a pessoa. Agora eu quero que a gente se pergunte, quantos profissionais de qualquer área pensam nisso quando conversam com os seus fregueses? De qualquer área. Eu estou falando particularmente aqui dos profissionais da área da saúde, mas eu estou querendo chamar a atenção para o fato de que as doenças da saúde, estou fazendo um trocadilho de propósito, ou as doenças da medicina, elas não são da medicina, são dos tempos de hoje, são da ideologia contemporânea, são do fato, só para criar uma polêmicazinha, e aí depois a gente encerra, do fato de que eu acredito, por exemplo, e acreditei, e neste país aqui onde se faz o maior esforço quando se toma o poder político para manter as pessoas todas o mais burras e analfabetas possível, esta é a única política que eu já vi ser praticada neste país desde que eu tenho 7 anos, aprendi a ler e escrever e já consigo pensar nessas coisas até hoje, é a única política que eu já vi ser praticada, e que, no entanto, em todas as eleições, todos os políticos dizem que eles vão dar educação e saúde, e que eles são todos a favor da ideia de que é só através da educação que eu redimo as pessoas, é só através da educação que eu consigo fazer a pessoa sair dessa condição de pobreza, de não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Hoje, nós não conseguimos dizer, eu imagino até que quando eu terminar de falar, alguém vai me contestar, né? Não conseguimos dizer que isto é uma balela e que talvez hoje uma luta mais revolucionária fosse brigar contra a escola, brigar contra a obrigatoriedade de pôr todas as crianças na escola, como se isto fosse a única maneira de tornar um ser humano pequeno um cidadão decente. Existem hoje pessoas que fazem grandes estudos e mostram e que brigam não para querer impor nada, porque o que eu estou falando também não é no sentido de querer impor nada, porque senão eu estaria caindo no mesmo erro. É querer chamar a atenção para o fato de que toda ideia que quer ser prevalente, por definição, se torna uma ideologia. Essa é a melhor definição de ideologia que eu li do Humberto Eco, num texto dele, que diz assim, ideologia é como todos nós somos capazes de produzir verdades
Ideologia é quando alguém quer impor a sua verdade como mais verdadeira do que a dos outros e fazer os outros se guiarem na vida pela sua verdade. Se nós somos produtores de verdades, por que que eu quero impor a minha a você? Por que que eu quero que a criança só seja pensada como alguém que só tem saída se for para a escola? Hoje em dia está cheio de gente que não vai para a escola e que se dá bem na vida. A gente sabe que a escola hoje em dia, infelizmente, se isso é da época do romantismo, que a escola era para ser o lugar da redenção, hoje a gente sabe que a escola é o lugar da domesticação, tanto a pública como a privada. Que, aliás, esse nome pode ser até que caia bem, né? Então, eu estou falando uma coisa que eu sei que incomoda, mas eu não estou falando para ninguém me seguir, nem para gostar do que eu estou falando. Estou falando para lembrar que está cheio de gente falando isso e pensando nisso e querendo discutir isso. Vocês percebem que isso cria mal-estar, que ninguém quer nem discutir, nem permitir que alguém, quando fala isso, continue falando, porque imagina, olha o absurdo que você está dizendo que você não quer que as crianças vão para a escola? É assim que as pessoas transformam o que a gente disse. É como se eu estivesse dizendo que eu não quero que as crianças vão para a escola. Eu não estou dizendo isso. Eu estou dizendo que a escola hoje é o pior lugar para uma criança ir. É triste dizer isso do mundo que eu vivo, porque eu queria o melhor para as crianças, como todo mundo quer. Por que será que a escola virou o pior lugar? Porque da escola hoje, entre outras coisas, a escola é o lugar que mais produz pacientes para os médicos. Na área da psiquiatria e da psicologia, eu recebo, tanto na clínica da faculdade, onde a gente trabalha com a população SUS, como se eu quiser em outros lugares que eu trabalho, até no meu consultório privado, com gente que tem poder aquisitivo, paga convênio, eu recebo os mesmos problemas. Há poucos dias eu recebi uma senhora, um marido, são pessoas de altíssimo nível. O menino está crescendo, está se desenvolvendo, ele fala, ele brinca, ele faz um monte de coisa que uma criança de 5 anos devia fazer. Mas ele, por alguma razão, ele, quando fica um pouco ansioso, adivinha o que ele faz? Ele faz esse movimentinho que foi batizado na década de 85 por um maldito filminho americano que queria divulgar o que era o autismo. E falou que isto é, eu vou falar um palavrão agora, que médico tem mania de falar essas coisas, era patognomônico do autismo. Sabe o que é patognomônico? É uma palavra que vem do grego, eu não sei direito por que vias, mas que quer dizer o seguinte, é um sinal clínico que indica, sem sombra de dúvida, a presença de uma determinada doença. Né? Então, existem na medicina alguns sinais clínicos que são patognomônicos de certas doenças. Eu vi aquilo, eu digo, o diagnóstico é esse. Então, um dia, alguém disse que a criança que faz asinha de borboleta é autista. Bom, então eu estou contando para vocês. Eu recebi, há uma semana e meia, uma criança que anda, fala, conversa, brinca, faz tudo. Mas vou lá saber por quê, por coincidência. Quando ele fica ansioso, ele faz assim com a mão. Aí, essa mãe está há um ano levando em profissionais. E o que que os colegas fazem? Ela está rindo. Mas, ó, não era para rir, era para a gente chorar. Eles confirmam o diagnóstico. Acho que talvez isso seja o suficiente para ter provocado, no bom sentido da palavra, que é a minha intenção, talvez involuntariamente irritado alguém, mas que eu acho que dá margem para a gente poder, que eu acho que é a parte mais interessante da conversa, trocar ideias sobre alguma coisa, que eu apenas quis tentar trazer, não exclusivamente para o âmbito das práticas profissionais, das profissões que estão aqui em tela, né, mas para todo o nosso dia a dia contemporâneo, né. Também lembrar que estas coisas estão assim, porque nós deixamos, nós somos parcialmente
responsáveis, somos corresponsáveis por um mundo que eu vivo ser do jeito que ele é. Obrigado pela paciência e espero que a gente possa conversar.